Desde guri, né? Desde gurizão, e eu tô, hoje ele me recebeu
bem pra caramba aqui, na escola, na aula. Aqui, como não? Mas sim. E estou muito feliz em estar aqui com ele, né? Oh, é um prazer. A esposa dele, a Júlia, também é uma cantora fera pra caramba aqui, alemã mesmo. Então, aí, uma honra pra mim aí. Honra é toda nossa. Tamo junto, irmão. São irmãos já. Estamos na mesma. Maravilha, é isso aí. Um abraço.